E aí galera, beleza? Aqui é o Patof, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo rápido, um vídeo pra falar sobre uma situação meio chata. Eu não queria estar fazendo vídeo sobre isso, mas talvez eu já deva esse vídeo pra vocês há muito tempo. Quando você tá no YouTube, quando você se expõe, quando você bota a sua cara aqui, você automaticamente, você tá aí, né? Tipo, porra, as pessoas vão poder te criticar, as pessoas vão falar merda, as pessoas vão falar do seu trabalho, e é normal que isso aconteça, né? Eu já fui muito atacado aqui no YouTube e vocês provavelmente não sabem disso, porque eu faço questão de não divulgar esse tipo de coisa. Eu não acho certo eu ficar divulgando por um motivo muito claro: ódio gera ódio. Se eu divulgar quando eu levar ódio, o que vai acontecer? Eu vou gerar ódio pra esse cara, tá? E esse é o grande ponto, é por isso que normalmente eu não divulgo ódio aqui no canal. Ah, Patife, mas como assim? Então vamos lá e vamos explicar algumas coisas aqui bem rapidamente, bem claramente. Há um tempo atrás, quando eu comecei a postar muitos vídeos por dia, né, o David Jones também já estava postando, a gente começou bem na mesma época a postar muitos vídeos por dia. O Contente fez um vídeo me atacando, né? E aí vocês devem estar falando, ah, Patrícia, você falou que você não divulga essas coisas aqui. Na época eu não falei. Na época eu não me meti com isso, tá? Por quê? Porque eu não queria gerar ódio pra ele. Certo? Então o que eu fiz com o que ele fez, o que ele falou e o que ele fez, o que eu fiz quando isso aconteceu? Eu transformei num meme do meu canal, certo? Então hoje, ó, só pra vocês terem uma noção, vamos aqui pra minha tela do Twitter. E aqui na minha tela do Twitter vocês vão ver que... Olha a minha descrição, tá? Então tá aqui, narigudo, sim, porque uma vez um cara fez um vídeo falando que eu era muito feio e que se eu tivesse... falando do meu nariz e que eu não merecia sucesso no YouTube porque era muito feio e que se eu tivesse o tanto de sucesso quanto meu nariz era grande, era a única coisa que ia compensar. Então virou um meme do canal. Vocês não souberam quem é, vocês não foram lá atacar o cara. Saturador de YouTube veio do Contente, porque ele na época falou isso. Mano, por que eu estou oficialmente citando até o nome do Contente depois de falar que eu não cito? Porque o Contente é um cara mega de boa. E era uma parada que ele acreditava naquela época. Eu não quis gerar ódio pro canal dele, então eu não falei. Eu recebi muito comentário de gente me xingando, de gente me dando dislike, de gente falando que eu destruí o YouTube. Eu simplesmente passei por cima daquilo, continuei o meu trabalho. Pouco tempo depois, o Contente mesmo veio trocar ideia com a gente, ficou mega de boa. Ele me colocou numa animação dele lá, que eu sou o porteiro da festa assim, eu falo assim porque a festa assim. E me colocou de língua presa, porque eu tenho língua presa, que também é um meme do meu canal, porque já acabei, né, nem por ele aí, mas por muitos outros comentários. E mano, tá tudo bem, tá tudo resolvido, tá ligado? E é isso que eu faço. Quando jogam pedras em mim, eu devolvo flores. Ó, essa foi bonita. A gente, aqui no canal, a gente não gera ódio, né? Quando eu digo a gente, eu digo por mim e pelos meus amigos. A gente brinca com tudo, a gente dá risada de tudo. Então, se alguém de alguma maneira vem me atacar, isso é uma das coisas que eu já fiz aqui. Tanto que hoje vocês veem que a gente vai jogar Rainbow Six, aí a gente vai defender o Contente biológico, sabe? São piadas, a gente transforma em humor isso. Por quê? Porque se eu falar, então se eu falar, ah, fulano me atacou e eu achei errado o que eu disse, jogar meu público lá, eu sei que o que vai acontecer é coisas tipo essa daqui. Se é meu vídeo, eu ganhei um presente da EA, né? Eu ganhei o Battlefield da EA. E tá aí, eu ganhei, tá aqui. Inclusive, se você observar aqui na caixa, eu recebi isso de presente, né? Tipo, porque veio deles, né? Playa Vista, veio da EA, veio diretamente pra mim. Cara, e muitas pessoas ficaram felizes por mim, muitas pessoas deram like, muitas pessoas falaram, você merece. Pessoas que souberam do trabalho que eu tive, mano, eu larguei meu cachorro, que eu tinha há uma semana aqui, ele tinha 2 meses. Eu larguei meu cachorro, ele ficou doente, ele quase morreu. Graças à minha família que veio aqui, minha família mora toda no prédio, eles vieram, ajudaram a cuidar do cachorro e tal. Foi muito legal da parte da minha família, eu larguei tudo pra produzir um conteúdo exclusivo pra vocês. São raras vagas que vêm pro Brasil nessas situações, eu fui pra lá e fazer o meu trabalho. E aí, questionaram a minha credibilidade, questionaram o fato de eu falar... Me chamaram de mentiroso, falaram que eu não ganhei de presente, que eu paguei e falei que tinha ganhado. E o que que gerou isso, né? O que que esse tipo de coisa acabou gerando no meu canal? Ódio. O vídeo não tinha nem 50 dislikes, ele passou pra 400. Vamos ver... Patife, tá com dinheiro? Por que não arruma essa cara feia? Puta que pariu, tu é feio demais. Já aproveita que você tá dando dica e ensina a galera como ser falso pra promover um jogo que você nem joga. PS, pra mim isso foi comprado, mas uma pessoa questionando... Se eu tivesse comprado, amigo, eu não ligo se você duvida ou não. Comprei, eu teria falado que eu comprei. Eu não tenho por que mentir, mentir no nome de uma empresa que me levou pra lá. Enfia no cu, dislike. Vamos ver, aí tem os caras que elogiam, lógico, tem sempre vocês que são foda. E vamos ver, aqui, não é difícil. Mó palhaçada, esse EA. Vamos ver, entende porra nenhuma de BF, devia ter deixado esse presente pra quem realmente do jogo.
Vamos ver. Tem mais, tem mais. Aí a Elisha nem reconhece os verdadeiros jogadores, afinal de contas eu sou um jogador de mentira. Que desperdício. Enfia no cu. Vamos ver. Calma aí, tem muito mais coisas aqui. Por que esse arrombado não faz mais sério? Ah, não, tudo bem, isso aqui não tem nada a ver. Pati vira homem seu lixo. Você não representa a comunidade. Só falta aprender a jogar. Tá de sacanagem. Puta que pariu, pedaço ruim do Brasil. Patife lixo. Isso é o que acontece, tá? Isso é ódio. Eu sou um produtor de conteúdo. Eu odeio receber ódio. Assim como todos os produtores de conteúdo. E eu não quero que ninguém mais receba isso. Eu repito, quando alguém me dá uma pedrada, eu transformo numa piada, tá? Então tá aqui, é a minha build do Twitter, tá? É a piada. A gente dá risada das coisas aqui. Observa meus vídeos, assiste meus vídeos. E vocês vão ver que tudo que me atacam, eu levo piada. Eu faço piada com isso. Não é indireta. É o jeito que eu resolvo as coisas. É com humor. Porque o videogame é pra unir. O videogame não é pra separar. O Zigueira, por exemplo, é um cara que produz o conteúdo de Rainbow Six. É o melhor youtuber de Rainbow Six do Brasil em relação à habilidade. É indiscutível. E quando a gente vai jogar junto, a gente jogou junto agora na DSX. Eu ganhei uma, ele ganhou a outra. No final, deu um puta abraço nele. É um irmão que eu tenho na minha vida. Porque é assim que se faz. O videogame está aqui pra unir e não pra separar a gente. Outro caso interessante. Quando eu fiz a série do Johnny Bravo no The Sims. E que a ideia era fazer o Johnny Bravo pegar várias mulheres. E deu uma ideia bem até padrão. Pouco tempo depois que eu fiz, coisa de uma semana, o Fênix teve a mesma ideia e decidiu fazer o vídeo do Johnny Bravo. Né? O mesmo conceito de série, o Johnny Bravo. E aí, muitos inscritos meus foram atacar o Fênix e xingar o Fênix, dar dislike nos vídeos do Fênix. E o Fênix não fez por maldade, ele não me conhecia. Então o que eu fiz foi, vocês podem procurar e vocês vão ver que eu fiz um vídeo pedindo pro pessoal não dar dislike, não atacar o Fênix, porque isso não gera nada de bom para ninguém. Nada, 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 nada. E hoje o Fênix é um dos melhores amigos que eu tenho. Eu vejo o Fênix, eu quero dar um abraço nele. E o Fênix citou essa história, inclusive, no quadro da Ubisoft que ele foi. Gera ódio, não adianta nada. Então é isso que eu queria falar com vocês. Hoje o Stereo teve que deletar um vídeo porque ele levou ódio, porque as pessoas foram xingar, porque começaram a denunciar e tal. Porque é engraçado, a gente tá aqui quieto, e aí a gente é atacado, e a gente resolve a situação, e a gente transforma numa piada. E a gente tá errado, e a gente leva ódio, as pessoas odeiam a gente. Você acha certo? Você que tá vendo esse vídeo, você acha certo se assim, você atacar uma pessoa que não fez nada pra você? Xingar uma pessoa que não fez nada, a troco de nada, e você gerar ódio pra uma pessoa? Eu não gero rage pra outros youtubers. Eu não cito o nome de outros youtubers aqui exatamente pra não gerar rage. E hoje, por exemplo, eu estou contente porque é um caso que já aconteceu já vai fazer 2 anos. E as coisas estão resolvidas. Hoje o conteúdo do Content é completamente diferente. Ele faz um conteúdo muito foda, informativo. Ele tem outra pegada. E esse é o ponto, sabe? É a gente buscar fazer uma comunidade unida e mais forte. Cada um na sua, cara. Essa é a real. Vocês me viram atacando alguém, falando, ó, fulano é mau caráter, fulano mente. Vocês não venham fazendo isso, galera, porque eu não concordo com isso. Quando eu faço um mundo melhor, né, se eu transformo o nosso mundo em um lugar melhor, eu transformo esse mundo melhor para mim, eu transformo esse mundo melhor para você, e eu transformo esse mundo melhor para todo mundo. Essa é a mensagem que eu queria finalizar esse vídeo. Reflete aí, mano. Tamo junto. É nóis.